Pare tudo! Você sabia que o Rio abriga a maior floresta urbana do mundo? A Floresta da Tijuca, no coração do Rio de Janeiro, é a maior floresta urbana do planeta. Com mais de 32 quilômetros, essa maravilha verde é um refúgio para mais de 1.600 espécies de plantas e animais. E tem mais! Sabia que a floresta foi quase toda replantada no século XIX? É isso mesmo, uma verdadeira obra-prima da natureza e da intervenção humana. Da próxima vez que estiver no Rio, não deixe de fazer uma trilha pela Floresta da Tijuca. Quem sabe você não encontra uma cachoeira escondida ou uma vista deslumbrante da cidade. E lembre-se, preservar essa joia é nossa responsabilidade. Até a próxima aventura!